Fechou? Pode ficar à vontade de fazer comentário aí. Se eu não ver o comentário, mas eu respondo aí, ó. Depois já já eu respondo vocês. Comprimido de carvão tem alguma funcionalidade? Ele é bom, mas não é útil nesse momento. Ele é útil para poder trocar os filtros da sua máscara de gás. Mas como a gente não vai para zona tóxica agora, ó, vem aqui, ó, na outra sala aqui da recepção. Ó, em cima do banco aqui, eu encontrei tetraciclina. Quando você fica doente, esse comprimido é o que você usa para poder curar, por exemplo, infecções. Eu tô te procurando aqui. Mano, meu jogo bugou. Aqui, ó. Ah, ele pegou. Eu peguei, eu ponho de volta, eu ponho de volta. Não, não Não, demorou, pô. não. É só explicativo, tá? A tetraciclina, Ó, ela é eu para, pus de volta aí, bom que ele familiariza com a imagem do item. ó, você pega, usa ele para você curar infecções. Tá, no, Eu no vou- caso é quando eu bato com a mão no zumbi, infecto, né? Você tá Isso, infectado. por exemplo, você se bandageou com uma bandagem que estava infectada ou não estava esterilizada, né? E aí você contraiu um vírus. Para você acabar com a infecção, você vai ter que tomar esse remédio aí algumas vezes. Então você vai tomar, ele vai aparecer um símbolo de um comprimido lá na barra, lá onde tem os ícones de sede, de fome. E aí, quando esse ícone desaparecer, você toma de novo. E aí você vai ter que comer junto com o remédio. Porque se você tiver com alguma falta, com algum ícone ali no amarelo e tal, você demora mais para curar. Entendi. Ô Mendonça, quer pegar o comprimido aqui de volta aqui? Pode pegar, pode pegar. Ó, tem as outras casinhas ali, vamos lutear que elas são de caçadores. Mas eu vou meter o pé aí já, porque o meu jogo aqui bugou aqui, não vai dar tempo de eu entrar de novo não. Só entrar, mano. Nós Só espero o ser, 6 aí pô. mesmo. Só Ah, meu entrar que jogo tá nós. aberto, só que eu tô clicando aqui e não entra, Botafé. Já tentei no Alt Tab ali, Tem que não ter um entra. pouco mais de paciência, Zé. Nós tá aqui, nós espero ser, mano. É, porque vai atrapalhar você aí, né, velho? Não vai atrapalhar nada não, Zé. Nós tá aqui pra isso, aí. Aí não quer nem fechar também, não. Agora tem. Ai, tomei tiro. Ó, foi meu, me perdoa. Pera aí, Zé, que eu vou ter que reiniciar o PC, marca um 10 aí. Ó, eu desenterrando minhoca aqui. Colete destruído. Dá pra nós enrolar um pouquinho aqui nessa área enquanto o garoto Dá, entra dá, ó, lá? tem umas outras casinhas do outro lado ali, a gente atravessa, lutia lá, é o tempo dele reiniciar. Beleza. Ixi. Você só solta a defesa depois que ele dá o segundo ataque. É, quis muito papo, não. É, o Mendonça já até derrubando. Fiz cagada. Aqui, vem em mim, aqui, vem em mim, zumbi. Larga meu velhinho. Nu! Nossa, Tá cheio aqui, Zé. morri, viado. Caraca, velho. É muito zumbi, Zé. Nu, eu tô detonado, viu? Zumbi vacilão, Zé. Isso, pois vai atrás mesmo, filho.
Caracoles, mano. Caralho, velho. Eu vou morrer. Eu acho que eu também vou morrer, viu, Mendonça? A ação pro personagem dar o tiro demora muito. Tiro não. Ah, viado. O bicho bater no zumbi demora demais. Então, é aquela pegada meio realista, né? Até você armar o golpe, Deixa é eu isso usar aí. uma bandagem aqui. Salve, Ed! Seja bem-vindo, Ed. Olha esses cadáveres aqui pra ver se tem alguma coisa. Bússola, capa de chuva, não tem nada aqui. Bora ali pro outro lado aí? Ô Guerra, Oi. ó, vou te dar. Vê se você consegue colocar essa luva aí. Eu coloquei no chão. Consegue, não? Consegui. Ótimo. Essa Não, capa de chuva não tem como colocar, não, né? não. Ó, tem Ah, um negócio aqui nossa. que. Não, você tirou a blusa. É, eu vou colocar de volta no lugar Não aqui. consegue mais. O que acontece? Caraca. Você vai ter Ah, que pegar a capa de chuva. Porque quando tá destruído, se você tira, você não consegue colocar mais. entendi. Tá destruído mesmo, velho. Essa saia jeans não precisa pegar. O telêmetro também não precisa. Pega só. Pega só. O Oxi, que aconteceu desmaiei. contigo? Eu acho que eu desmaiei, viu? Já é, Sombra, deu bom aí, né? Fechou, acho que eu desmaiei. Lá ele. Ó, você tem aí uma machadinha em bom estado, ó. Mas eu dei mole ter tirado aquele negócio, viu? Ah, não. Faz parte, acontece. Pega a sua machadinha Tô e procurando bora ela aqui. pro futuro. Ó, vou te dar uma faquinha. Tá aí no chão. Eu vou ter que jogar essa foice fora aqui pra não colocar a machadinha na mão. Ixi, não vai. Tem que ter espaço pra ela, né? Pra conseguir colocar, né? Então, ela precisa de espaço para você poder guardar ela. É, eu tô vendo aqui, cara. Ah, também tem um bocado de coisa inútil aqui. Ó, o capacete é interessante para você. O capacete verde é melhor do que o que você tá usando.
O capacete verde é melhor do que esse outro? É. Beleza. Deixa eu ver aqui. Só a chave inglesa que eu vou pegar. Tem funcionário. Ah, só pra cá, né? Não, a chave inglesa não tem muita função. Pega a faca só. Disso tudo que tá aí, só pega a faca. Beleza. Peguei aqui. Esse tênis que você tá usando, ele não é tão bom quanto o que você tá deixando pra trás. Beleza. Troquei aqui já também. Você viu ali, ó, pior isolamento? Posiciona que você vai ver as informações em cima do All Star. Deixa eu ir aqui. E já sumiu aqui também. É, sumiu aqui. Tênis são calçados, eles são usados atualmente como calçados casuais. Pior isolamento, realmente. Entendeu? Então ele não é durável. Tá? Não, eu achando que eu tava abafando com ele. Falei, nu, tô foda com esse tênis aqui. Será que o menino demora? Tá entrando aí já, Assombrado? Fala comigo. Deu foi ruim? Mas só tá dependendo de você entrar aí, Zé. Ó, enquanto ele entra, vamos subir nas outras casas ali, ó, que tem do outro lado, que aí a gente já limpa tudo essa área aqui. A hora que ele logar, a gente vai para a área militar. Beleza. Poxa, eu tô procurando aqui que você jogou uma machadinha e eu peguei ela pro meu inventário. Aqui, ó, tá no chão aí, ó. Muito Você colocar ela danificada. Essa dentro aqui do é... inventário dessa saia jeans aí. Cadê ela? Como é que eu olho aqui dentro da saia jeans aqui pra me tirar ela? Não, ela já tá fora. Tá ao redor. Não, aqui a machadinha que tá nela ali é danificada. Ah, acho que eu que troquei, cara. Eu peguei errado. Essa daí, ó. Pegou? Peguei. Impecável? Isso. Fechou. Vamos lá? Bora? MD? MD chefe. Ok. Bora? Vamos ali, ó. Vamos. Vamos andando que a hora que ele logar ele alcança a gente. A gente vai só do outro lado aqui. Tá escurecendo já, ó. Olha pro céu. Já entardeceu. Fazer uma fogueira então? Dá pra fazer. Se quiser dar uma olhada nessas casinhas, eu vou olhar essa do fundo aqui. Opa, achei já comida aqui. Vai cair um pé d'água, hein? E o Mendonça tem medo de escuro, viu, gente? Não é, Mendonça? Uhum. Comprimidos de cloro. Você quer pra colocar na água? Isso, você purifica a água. É Beleza. que, não sei, vocês têm alguma garrafa? Não, negativo. Leva o comprimido que a gente pode ter necessidade de usar. Aproveitar que tá tarde ainda, eu já cortar umas madeiras? É, chega aqui onde eu tô. Ó, tô do lado de fora aqui da casa aqui. Ó. Você com a luva. Deixa eu tirar aqui, ó. Tira o que você tiver na mão.
Mas não usa, ó. Guerra. Oi, oi. Ó, Coletar a lenha? sem a lenha, sem faca, tá? Você vai virar aqui, vai coletar vara longa. Beleza. Isso sempre com luva, viu? Porque senão você pode se cortar. Aí a vara longa você pega na mão. Pode pegar a vara longa. Aí você vai ter a opção de ação de dividir ela. Tá, eu tenho ela aqui dividida. Dividir. Beleza? Aí esses gravetos aí são a primeira parte da fogueira. Pode deixar aí no chão. Pode deixar aí no chão ou coloca no inventário. Não sei se cabe. Não, até que não. Tá, então deixa aí no chão. E aí você tem a faca de pedra aí? Tem a faquinha também que você me deu? Tá, então vem aqui comigo, ó. Vou só colocar Não a é- faca na mão aqui. Com a faca na mão, você vai olhar para o tronco e vai escolher a opção coletar casca escura. No caso dessa aqui é casca escura. Ah, mas o machado aqui também dá, né? Dá, o machado também dá para você escolher coletar a casca. Isso. Quantas casquinhas você já tirou? Não, eu tô esperando guerra pra gente tirar. Aí, ó. Vai lá. Dá pra ir tirando. A gente precisa de umas 3 só. Salve, Tá bom. Dark. Seja bem-vindo, bom. meu mano. Dá uma olhada quantas cascas você Duas. conseguiu. Coletei Duas? duas. Isso. Tá bom, ótimo. A minha não veio, não. Ela tá fica tudo aí, no ó. chão, ó. Fica no chão. Quase. Agora pode pegar. Não precisa mais não. Pode pegar. Eu vou jogar essa capa de chuva fora pra não ficar ocupando o inventário, pode ser? Pode ser. É uma capa de chuva impecável, velho. Mas. Começa Não, pode agora ser. precisando de espaço. Beleza, ó. Peguem aí as cascas. As varetinhas. Pega a casca, coloca na mão. E puxa a varetinha pra cima pra combinar. Como é que é? Pega a casca escura, coloca Vai na fazer a mão. fogueira aqui fora? Não, você pode fazer ela aqui e colocar ela em qualquer lugar. Ah, Mas você pega a Então, casca escura e fica a casca escura. colocou na mão. Pega uma varinha. A vara longa? Não, a vara curta. Vara curta. Aham. Pega ela e combina com a casca escura. Não, aí. Pera aí, você tá criando o quê? Fogueira? Fogueira. Tá. O Guerra vai fazer a ação de criar o kit de broca. Broca de mão. Você vai mudar no scroll e você vai fazer a mesma ação. Vai combinar a casca escura com o kit de broca. Ah, beleza. Mas o Mendonça fez o kit broca, não, né? Não, ele fez a. Casca escura. Mas como que faz a broca? É a mesma ação. Você põe a casca escura na mão e combina uma vara curta. Só que aí na opção lá de ação, você vai trocar para kit de broca de mão. Kit de broca. Pronto, tô fazendo aqui. Fala, Dark. Dá uma força aí no like aí pra nós aí, mano. Fortalecer. Ó, Aí, ó, coloca no kit de inventário, broca. coloca no inventário o kit de broca, vem até a fogueira e pega ela na mão. Tá aqui pronto, ó. Tá aqui no meu pé, ó. A fogueira tá pronta. Beleza, coloca na mão. Coloca o kit de broca no inventário. Tô com ele aqui Guardou? na mão. Não, coloca ele no inventário. Guarda ele na mochila, na camisa, em algum lugar. Beleza. Guardei. Agora pega a fogueira que você fez aí, pega ela na mão. É só pegar e segurar o F. Isso, ó. A gente pode fazer aqui fora, mas aqui dentro, ó. Corre aqui. Tem uma chaminé nessa casa aí. Isso. Você vai chegar na frente da chaminé e posicionar. Agacha.
Aperta C e agacha. Você tem a opção de posicionar. Isso, deixa eu só verificar se tá tudo certinho. Ó. Tá, ó. Se você apertar aí no Tab, você vai ver fogueira. E aí você tem defumar, cozinhar, combustível. Combustível, você tem apenas uma varinha. Você pode colocar 10 varinhas e mais 6 lenhas, tá? Beleza. A micha, aí a gente usou casca de árvore, mas poderia ser um papel. Ó, eu vou colocar um papel lá, tá vendo? O papel apareceu? Curativo e retalho. Ó, Apareceu o papel. eu tirei, coloquei o papel. Poderia ser uma bandagem ou poderia ser retalhos. Ó, vou colocar retalho lá só pra você E ver. aí, Dark? Eu cumprimentei, viu? Salve, JM. Seja bem-vindo, meu mano. Eu vi que os retalhos aqui. Beleza. Então, a micha pode ser qualquer um desses. Tendo um, você já consegue composição para fazer a sua fogueira. Aqui no combustível a gente tem pouquinha coisa, tá vendo? A gente só tem uma varinha. O que tem que fazer é colocar pelo menos mais umas. Você pode acender, mas você vai precisar de mais combustível. Outra lenha, mais varinha, vara curta. Beleza, E então aí vou com lá o kit de coletar. broca de mão, quem tá com o kit de broca? Eu. Então pega, coloca ele na mão, troca aí com o machado. Boa, pronto. Aí você vai agachar, agacha. E mira e escolhe a ação acender. Não tá dando não, viu, pra escolher a ação não. Não, não, não. Oxe. Eu joguei, foi o kit broca lá dentro. Não, então não tava com ele na mão não. Foi mal. Desculpa pela vergonha. Tá tudo bem. Pronto, acendi. Isso, acender. Salve, Paulo Alves. Seja bem-vindo. Aí já acendeu. Pega lá minha madeirinha lá pra gente já fazer esse processo. Isso, vai, pode ir lá derrubar mais umas madeiras. Você que tá com o machado, pode É, derrubar umas lenhas aí já. Uhum. Caraca, eu tô perdido aqui já. Agacha e você vai ter aí a posição onde você vai anexar ele. Tem um desenho de uma lenhazinha, se você ver. Beleza. Aí. Coloquei duas aqui. Pegar mais tem encher ali? Não, você não precisa. Isso aqui na verdade é mais um tutorialzinho, cara. É o Não, tempo sim. de clarear, né? Mas se você quiser, pode É, ficar à eu falo vontade. assim, porque a gente tá já fazendo já, né? Quanto mais repetitivo ficar o movimento aqui. Sim, sim. Apesar que eu tô enxergando nada aqui. Ah, você tem o bastão luminoso, você pode ativar ele. Ah, Ele é, vai tem clarear mesmo. um pouco. Ativar lá o bastão. Como é que eu uso ele aqui, o bastão luminoso? Coloca ele na mão e você vai ter a ação ativar, eu acho. É, ele não tá mostrando não. Será que é estragado? Impecável. Ah, agora foi.
tronco de madeira. Vou ter que derrubar outra árvore para tirar o tronco. Eu tô desmatando aqui, viu, gente? Depois nós planta mais árvore. Pronto. O Mendonça morreu ou tá só descansando? Tá descansando, né? Fechar a porta aqui. Ó, deixa eu te ensinar outra coisa aqui, ó. Eu vou colocar no chão. Eu encontrei esse e esse que estão podres, tá vendo? Dá uma olhada. Sim, tô vendo aqui. Você vai pegar e combinar eles com a faca para tirar semente. Tem faca aí? Tem, né? Tem sim. Aí você vai combinar para tirar semente. Caraca, velho. Calma aí, eu fiz questão de arrastar a faca aqui, nem sei onde que eu joguei ela. Tá aqui. Na mão. Vixe, deita no chão. Deita no chão, deita no chão. Mendonça. Fica tranquilo, nós tá com você aqui, viu, filho? Força. Força na peruca. Só pegar um café aqui rapidinho. Ô, Tred. Ixi, eu desmaiei deitado aqui. Desmaiou. Falar com você, o amigo morreu, já era pra ele? Não tem como fazer nada além de pegar o loot dele? Isso, não tem mais o que fazer. Então morreu, virou defunto. Conseguiu entrar aí, Assombrado? Valeu, Zé, pelo compartilhamento aí, velho. Valeu, Assombrejo. Só força. Boa, só a faca da minha mão. Bom, você conseguiu tirar as sementes? Consegui tirar a semente. E deixa a semente guardadinha, que a gente depois vai plantar ela, entendeu? Beleza. Tô só com o bastãozinho luminoso. O que deu no seu jogo aí, Assombrado? Se nem na calça você entrou de novo, Zé. Você tem que voltar aqui, só. Você que me mata de raiva e alegra o meu jogo. Deixa eu brabo e alegre ao mesmo tempo. Mendonça já tá com saudade de você aqui já, Zé?
Não tá, ô Mendonça? Você tá chorando aí, Mendonça? Caramba. Chilando na mesa, viado. Tu acredita? Para, mano. Sério? Eu que tava querendo comprar pão, vai ter. Vai ter uma agora, ó. Dia 11/11. Mas quais fãs são? É da Aigo. A R12 Pro. Ah, é bom, é bom. As mais top que tem. Quanto que é o kit? 5 fãs por 111. Tá de graça. Assim, pá, eu vou trocar as minhas aqui, Zé. Vou mandar o link depois pra vocês. Beleza. Você vê, esse aqui eu vou comprar. SSD de 1TB 309 da Netac. 3.500 megabytes por segundo de leitura. É o Aí meu. é bom, mano. E é Netac? top. É. Eu tenho, É bom? É, muito bom. É um dos que eu nunca tive problema. Ele Ah, é. eu- Televisão da TCL de 65 polegadas, 2.598. Ó, A de 50, 1.500. o meu eu até olhei que eu comprei o M2, NVMe M2 aqui da Goldfish. Uma bosta. Não vale nada. A leitura dele não é real não, mano. Ele mostra Mas três. Esse Ah. aí, Nectac aí, Netac. Netac. É um. Ele tem algumas versões. Eu tenho um com a caixa metálica. E ele nunca deu problema. Eu tenho ele no notebook e tenho 2 no computador. Não, o que eu tenho aqui, velho, tipo assim, é melhor do que um SSD. Só que na descrição dele, quando eu comprei, ele viu mostrando que era 3.200. Eu passei ele pelo cristal lá, não dá isso nunca, velho. Dá 1.200 e cai pra 900. Tá acima de um SSD, mas mesmo assim, velho. Ele não entrega nem 50% do que promete. Eu não indico pra ninguém. Carniça pura. Goldfear. Isso. Acho que eu não tenho nenhum desse aqui, não. Tem um outro aqui, mas não sei de qual marca é. Só igual eu falei com o Mendonça. Um exemplo, se eu for gastar com o computador aqui, eu vou gastar numas fãzinhas pra dar uma diferenciada, deixar bonitinho, tudo igualzinho, sabe? Mas eu caçando mexer mais com o computador, gastar não, viu, velho? Tá bom aqui, agora gastar com videogame. O assombrado, ele some, cara. Ele tava aqui agora no chat, aqui, desapareceu, velho. Às vezes vou ir lá comer um negócio. Ele faz isso, Zé. Ele faz isso direto. Hum. Sério, o bicho é avacaiado demais, mano. Aí, mas tá dando pra aprender alguma coisa? Ô, cara, o problema do assombrado é o seguinte: você pergunta, vai ensinar um negócio, ele quer falar, aprendi. Na hora da prática, o normal é a pessoa esquecer, porque é muita informação, né? Mas ele esquece é tudo. Mas é um menino bom, sabe? É um menino bom. Salve, Ítalo. Rapaz, eu falava com ele assim, ó, em outros jogos lá, ô Zé, treta com o cara, não, Zé? Senão você vai arrumar BO e depois você vai chamar socorro. Ele, não, o pai resolve. Eu falei, não, mano, vai devagar, Zé, tá muito emocionado. Ele, não, Zé, deixa que o pai resolve. Depois tava o Mendonça, ô Guerra, salve eu aqui, Zé, os caras estão querendo me matar. Aí falando, você me quebra. Falando assombrado, sei o que lá, arruma as tretas. Não, deixa que eu resolvo. Deixa que eu resolvo, depois chega pra mim pra você. Ô, Mendonça, ô, Guerra. Salve eu aqui, Zé. O cara Ó, tá tá querendo na- pegar. Tá na hora da gente já sair Eu acho que nós daqui. pode vazar, Zé. Ele não vai voltar, não. Ele tá na. Ele voltou aqui na live aqui. Ô, assombrado, você vai entrar ou não, Zé? Vai ficar jogar 5M. Ele tá na guelagem, viu, Zé?
Mas é bom, Zé, é bom que tem que aprender. Bora lá? Vamos subir. Ah, cuidado que os zumbis eles respawnam de novo, tá? Depois que vira o dia assim, eles voltam? Não, depois que passa um tempo, eles retornam outros zumbis para pro local, entendeu? Sim, sim. Então pode ser que a gente tope com zumbi mesmo depois da gente ter matado um monte aqui. Tem algum zumbi mais perigoso aqui que a gente deve tomar cuidado ou é Não, tudo a não. mesma coisa? Ah, sim, sim, os militares. São E- mais fortes e mais. Não vai falar que eles dão tiro. Não, não. Ah. Os zumbis não. Os bots sim. Ah, mas as bases costumam encontrar eles? Os bots? Às vezes, cara, não dá pra garantir. Os bots, eles são inteligência artificial, então é muito difícil determinar o que eles vão fazer, entendeu? Porque o que acontece? Aquela vez lá que nós estávamos olhando a base lá, onde o Mendonça estava, apareceu um cara atirando em nós conseguimos matar. Só que Mendonça falou assim, ó, isso aqui tem cara de ser bot. Eu falei, mano, deve ser play, mano. Nós ficamos naquela dúvida, sabe? Entendi. E esses barquinhos que a gente consegue. Não, esses são estáticos. Aqui eu tô só verificando eles, porque os barquinhos geralmente eles deixam algumas coisas perto deles ali. Tipo lata de bebida, alguma coisa. Ó, aqui esse aqui tem uma lanterna. Não é interessante, mas tem alguns que você vai encontrar refrigerante, alguma comida, uma vara de pescar. Ó, Verificar esse barraco aqui, né? ó aqui que bonitinho. Uma serra. Aí, ó. Ó aqui o machadinho. Eu peguei a arma aqui, viu? Pode pegar. Nós vamos marcar o base do menino para o povo. Não, aqui ó. Se você olhar no mapa aí, tem uma basezinha logo na frente aqui, ó. Topolca. Essa aqui a gente vai entrar nessa rua esquerda. Fechou? Ó, só que é o seguinte, é muito importante chegar no agachadinho lá, porque geralmente tem zumbi militar lá. Então a gente vai vir aqui nessa posição que eu tô indo, ó. E a gente tá bem perto. E aí quando eu falar que é pra agachar, é porque a gente já tá, ó, Ô, demorou, Zé. Demorou, nós tá aqui de boa. aqui ó, agacha, agacha. Agacha e não aperta shift pra andar, vai andando sem shift. Mais silencioso. E o dedo coça, viu? Nossa, porque você quer andar rápido, entendeu? Ó, essa parte aqui, ó, aberta é onde a gente vai passar. Ó lá, tem 2, 3 lá na frente. Seguinte, anda bem agachadinho, vê se vocês encontram alguma coisa dentro dessa barraca aí. Munição. Tem um guarda-mão aqui. Vou pegar minha faca na mão aqui. Porque você já limpou tudo, né? Tinha só um guarda-mão aí, uma munição. Não, beleza. Só perguntando mesmo. Ó, vou tentar matar eles, tá? No stealth, ó. Ah, já me viu. Ai.
filho da mãe desses bichos é brabo demais, velho. São mais fortes. Ó, chega aí, ô Guerra. Tem uma jaqueta de patrulha. Só negociar aqui, porque eu tô perdendo sangue. Uma jaqueta de patrulha aí que é melhor do que essa capa de chuva. Deixa eu ver se ela tá em bom estado. Não, tá muito danificada. Mas pega ela aqui, eu vou te dar um kit de costura pra você reparar ela. Vou dar pro Guerra lá. Deixa ele... Não, tá aqui, ó, comigo. tá. Aqui, ó. Pega ela, aí eu vou dropar no chão um kit de costura. Você vai combinar o kit de costura até ela reparar ela completamente, tá? É combinar, né? Beleza. Combinar. Isso. Aí você vai ver que o estado dela Você vai... tá tentando restaurar aí? Jaqueta. Ó, pega... Combina de novo até ela ficar gasto. Gasto, agora tá gasto. Aí você vai trocar com a sua capa de chuva. Ela é um pouco maior. Beleza, troquei aqui. Aí você pega todos os itens e coloca no seu inventário. Ó, tem outro zumbi ali, ó. Ixi, tem vários, cara. Sobe em cima do carro. Sobe em cima do carro aqui, ô Guerra. Ó. Não atira nele não. Não atira não. Ele tá com um colete aqui bacana. Sobe no carro, sobe no carro. E esses bichos é forte, viu? Não é igual os outros não, tá? Aí. Não sei. A flecha dá pra você fazer com graveto, tá? O colete também, que dá pra costurar ele? Colete é com kit de couro. Qual que é o colete que você tá? É colete de campo. Colete de campo, acho que com kit costura você vai conseguir reparar ele. Já gastou todo o que você tava? Não, eu tô com o kit aqui ainda. Coloca o... Mas qual que é a situação do seu colete? Ele tá Deixa eu ver aqui. danificado? Não, tá impecável. Ah, então não precisa reparar. Esse colete aqui não. Acho que é isso. A gente já limpou aqui a área. É hora de subir. Por aqui, ó. Ah, rapaz. tem mais um aqui. Tem mais um aqui. Deixa comigo. Isso. Uai. Eu tô vendo isso, os bichinhos tá correndo é do trade. Ele já viu que nós até os bichos percebeu que nós é noob. Aí. Vê se ele tem alguma coisa no inventário. Cuidado, tem um outro Nadinha? ali na frente. É, já viu, gente. Nada. Ah, então vamos seguir. Pra onde agora? Vamos entrar no meio aqui, ó. Costumar sempre andar no meio do mato, tá? A gente vai subir até Tarói. Aqui, quais armas que eu consigo cortar o cano dela pra diminuir no inventário?
A Mosin tem algumas armas que você consegue. Você vai ter que testar. E você Ah, corta eu tô com com a um serra aqui. de arco. Entendi, eu tô com um aqui que tá danificadaça também, pra jogar ela fora. Não presta mesmo, não, né? Por agora pra nós, não, né? A arma, É, quando tá não. muito danificada. Você consegue dar um tiro com ela, mas ela vai estragar rápido. Que arma que é? Eu joguei fora, ele nem olhei o nome dela. Ah, então relaxa. Bora, MD. Vai você, nego. Lá ele, sai fora, tio. Vai embora amanhã? Quem? Cristiane? É, vai vir amanhã. No rapaz, eu tô assim com ela, amor, vai dar pra você vir não, tá chovendo pra caralho. É, não, mas a chuva vai parar até lá. Falei, tá bom. Tô olhando aqui pra ver se ela não tá indo na live aqui. Isso, pode seguir. Vocês estão subindo, pode vir, pode vir. Eu tô caçando o Zé do Chubasco. Aí ele aí na frente. Outra aí diz, faz parte, viu, Zé? O quê? Nós falando igual eu tô falando da minha esposa aqui. Ah, tá. Diz, faz parte. Tá Quando tranquilo. quando ela tá aqui pessoalmente, aí é um pouquinho pior. Aí eu pego mais no pé dela ainda. Que eu não perco uma oportunidade sequer de zoar, velho. Mano, eu acho legal, viado, é que ela conversa com um monte de gente ou com a mesma pessoa. Tipo, se nós começamos a jogar 2 horas da tarde, ela tá no telefone. E se for meia-noite, ela tá conversando com alguém no telefone, viado. Eu piro. Mano, como que arruma assunto pra conversar com uma pessoa desse jeito? Mas o que que rola, Zé? Ela pega de duas adiante, que ela tem as vendedoras dela, né? Não Aí ela tem que... As vendedoras da Natura, né? Tem que- pra ela? É, ué.